Pelo mundo, ele foi parabenizado. O premier britânico Boris Johnson destacou a importância americana para questões globais, desde a mudança climática até a Covid-19, enquanto o homólogo israelense Benjamin Netanyahu falou sobre a busca de expandir a paz entre Israel e o mundo árabe. Johnson disse estar ansioso para trabalhar com Biden e falou da importância americana para questões globais desde a mudança climática até a covid-19. Aliado dos americanos de longa data, o primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu demonstrou empolgação com a chegada do democrata ao poder. Não vejo a hora de trabalharmos juntos, fortalecer ainda mais a aliança Estados Unidos-Israel, continuar a expandir a paz entre Israel e o mundo árabe, enfrentar desafios comuns entre eles, a ameaça representada pelo Irã. O Papa Francisco optou por encorajar o 46o presidente americano a favorecer a reconciliação e a paz nos Estados Unidos e entre as nações do mundo, para promover o bem comum universal. O governo russo anunciou que espera um trabalho mais construtivo com o novo presidente e que uma melhoria nas relações entre os países depende exclusivamente da vontade política de Biden. Pelo Twitter, a presidente da Comissão Europeia, Ursula von der Leyen, disse que o discurso inaugural de Biden foi inspirador, destacou a posse de Kamala Harris como primeira mulher vice-presidente e afirmou que a Europa está pronta para um novo começo. Descendente de irlandeses, Biden foi qualificado como um verdadeiro amigo da Irlanda pelo primeiro-ministro do país, Michael Martin, que expressou estar ansioso para estreitar laços entre as nações. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.